Você treina ponto de relaxamento com o seu cachorro? Você sabia que esse exercício aqui pode te ajudar com a ansiedade de separação? Por quê? Porque ele vai associar esse lugar com um lugar de descanso. Então eu acabei de voltar do passeio com ele e eu deixo ele aqui, descansando, no place, no ponto de relaxamento. Então assim ele vai criando um hábito de sempre quando ele vir para cá, ele relaxar.